Depois del Grêxito de La Serie de Luis Miguel, em Vênedo surgindo vários detalhes sobre la vida de El Sol Y Uno de Eluziski, durante sua juventude foi pretendido por gran número de chicas, desde seus fãs, hasta várias companheiras artistas, pero ser la novia del intérprete significativa vivir gran sofrimento, assim lo confirmou Lucía Miranda, viuda de Hugo López, que em fuera manager de Luis Miguel, Erika Elise Sotres Vista, e é o nome real de Isabella Camil, conhecida por ser uma de las atrices mais conhecidas do mundo de las telenovelas em México, pero também mantuvo uma relação de maciete de anos com el cantante, durante los quais viveu gran tormento. Em Acapulco el tenía su yate y salía com suas novias. Sunobia com la que dura mais tempo y eu creio que uno de seus grandes amores porque dura como 7 anos, foi Erika Camil. Ela é la hija de empresário muito conhecido, Jaime Camil, e Spreó Miranda também explicou que Erika sofria demasiado porque todas as chicas estavam detrás de El Y. Era uma situação que não podia seguir aguentando, por lo que le recomendaban que lo deixara tempo Y depois volver. Desafortunadamente se peliram Y de ano regressaram. Finalmente assegura que Luis Miguel demonstra uma atitude ajena lo que realmente is, de que is muy carinoso, detalhista, cabaleroso, galante e Y atento. Solamente las personas que são cercanas a él sabem que is una persona cálida e Y amable, mas notícias, los escândalos más sonados de Luis Miguel diapositiva. Um de 30 anterior seguinte pantala completa um 30 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Felipe Dana Luis Miguel Galego Baster e Rá Proba do Las Mieles del Éxito, pero também se ha visto involucrado em múltiplos escândalos que lo han colocado em o ojo del huracán Y em la portada de la prensa internacional. Isto são alguns de los sucessos mais turbulentos que têm marcado sua carreira. 230 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Instagram Marcela Baster e La Vida del Intérprete de La Incondicional, is um mistério desde suas origens. Em 1986 sua madre, Marcela Baster, desapareceu del ojo público Y asseguram que el cantante is é o único que conoce su paradero 330 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter Marcela Baster. Alguns rumores asseguram que tras gastar grandes fortunas em buscar a sua madre, Luis Miguel la encontrou em hospital mental em Itália, pero que esta não foi capaz de reconhecer a seu hijo. 430 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter relação com seu padre Luis Miguel Isirro del também cantante espanhol Luisito Rey quem murió em 1992 por causas desconocidas, a que se creio que pudo ser por uma pneumonia afetada por El Sida. Graças a El Y a sua amistade com El Jefe de la Policía Mexicana Arturo, El Negro, Durazo, foi que Luis me pudo cantar em la boda del entonces presidente de México Y a se despegou a sua carreira. 530 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter relação com seu padre. Algo nos médios legaram a especular que Luisito no Dejabá estudiara seu hijo para que continuara com sua carreira musical, además de dar-lhe drogas para suportar el ritmo de trabalho. Se diz também que este foi o culpável de la desaparição de Marcela Baster, pois poderia haver sido o culpável de enviá-la a hospital mental ou incluso matá-la. 630 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Richard Shotwell Michele Salas a finales de los anos 80, S. El Sol, mantuvo um affair com la actriz Y cantante Stephanie Salas, relação de la qual nasceu la primogênita de ambos, Michele Salas.
7/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Instagram Michele Salas Muchos anos tuvieron que passar para que Luis me la reconocerá como Surrija Y Lady era seu apelido. Entre 2007 e Y 2008, justo quando la nueva pareja del cantante, Araceli Arambula, dio a luz a su primary joven común, la relación entre Luis Miguel e Y Michele se fortaleció, misma que no se ha quebrantado hasta ahora. 8/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Twitter Araceli Arambula Los Rumores Y Escândalos Ren Rodeado La Chuli Y El Sol desde 2005, passando por los 4 anos de relação e incluso depois de esta. Tienen dos hijos en común, Miguel, 2007, e Y Daniel, 2008, por los que Arambula interpuso una demanda por pensión Y para que su padre pasara más tiempo con ellos. 9/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Instagram Araceli Arambula Además de la batalla legal por sus hijos, surgieron fuertes especulaciones que aseguran que entre Araceli e Y Luis Miguel existe un contrato de confidencialidad, lo que le impide a ella dar detalles sobre su vida con el ídolo musical. 10/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais ACEVIS, EPA, RX, Shooters Toque rumores sobre su muerte. Em 1992 surgiu a teoria de que Luis Miguel havia muerto. Sobredoses, acidente de nieve e infarto fulminante, foram algumas de las causas que los medios de la época manejaban, de acordo com istos, El Sol tenía un característico lunar ao glúteo direito, mesmo que el suplente no tiene. 11/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Frank Trapper, Getty Images Rumores sobre su muerte luego de la aparición de estos rumores, estuvo fuera de los escenarios por un ano, e Y a su regreso dejó de tocar el piano Y cantar en italiano como solía hacerlo. Outras fuentes dizem que sofria de uma enfermidade, por lo que sigue congelado desde então em espera de uma cura. De ser verdade, o astro habría muerto a los 22 anos. 12/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Getty Images Relação com Mariah Carey em 1997 los cantantes se conheceram em Aspen, Colorado. Y establecieron una apasionada relação que durou 3 anos, muitas han sido las mujeres que han passado por la vida de Luis Miguel, pero la intérprete americana quedó muy marcada por la presencia de El Sol en su vida. 13/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Marbella Fotos, Rex Shutterstock relação com Mariah Carey luego de sua ruptura, Mariah tuvo que ser ingresada em uma clínica em Nueva York por uma crise emocional Y física. Tempo depois, fuentes cercanas a Carey revelaram que ela odiava a Luis Miguel Y que desea a todo el mundo que jamás havia tenido una relação com él. 14/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Júnior, EPA, RX, Shutterstock Concertos cancelados a finales del 2015, Luis Miguel se apresentou ao Auditório Nacional, começando seu concerto 20 minutos mais tarde de lo planeado e Y abandonando el escenario tras interpretar solo um par de temas. Los shows fueron reprogramados pero tampoco se levaron a cabo, supuestamente por problemas de salud del intérprete, por lo que se realizó un reembolso de las entradas. 15/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Eduardo Munoz Concertos cancelados em 2016 devia apresentar-se em Mérida, Yucatán, pero el intérprete tampoco acudió a la cita.
Dias depois, sua oficina informou que não pôde ser trasladado a tempo, aunque essa versão foi refutada por el director de Coliseu de Yucatán, quem assegurou que Luis Miguel não se apresentou porque estava emborrachando-se e drogando-se. 16:30 avos de IAPOSTIVAS um romance com Abril Campelo, se rumora. Que lá a atriz Yvedate sostuvo um arrebatado romance com el cantante em la década de 1980, ou ao menos eso es la versión que disso rijou nos dias de que Campelo perdiera la vida em consequência de la enfermedad que lá a quejaba. 17:30 avos de IAPOSTIVAS como passou, la regia de la actriz diz o seguinte, el no se portou como um cavaleiro mientras estuvo com mi mamá. Ela sempre lo apoiou economicamente em todo, assim como em lo moral. Me gostaria que vinera a pedir-lhe perdão por todo el dano que le hizo. 18:30 avos de IAPOSTIVAS um escandaloso aumento de peso assinou muito tempo Luis me aumentou de tala de uma maneira mórbida, isto se deu a conhecer graças a las portadas de revistas especializadas e espetáculos, donde sua imagem foi desgastada hasta el ponto de burlar-se friamente del cantante. 19:30 avos de IAPOSTIVAS um astro que se apaga muchos concluem que los mejores anos del intérprete de A Pássaro Y que como é o sol, lo único que nos queda es el cálido recuerdo de su canto. Aunque em sua mais recente reaparição se levió mas delgado, is um eto que su figura e Y su cabelo no volverán. 20:30 avos de IAPOSTIVAS su disquera lo demandou desde el 2014 se dais que Luis Miguel acordou a pagar a Warner la cantidad de $3.650.000, todo graças àquelas ventas del cantante de Anu San lo mismo Y em consequência la disquera busca recuperar parte de las perdidas. 21:30 avos de IAPOSTIVAS eclipsado, es um eto que la biletera del cantante tanto já passado por melhores momentos, pero muchos asseguram que pode que no se vá recuperar depois de tantos problemas legais. Hasta el dia de hoje no se tiene certeza del avance em la demanda que Warner mantiene com el, pero se espera que el problema se alargue por mucho tiempo. 22:30 avos de IAPOSTIVAS em Estados Unidos também lo buscam desde que el ano comenzou. Las demandas para el intérprete de La Incondicional, no reemparado, ahora se suma a el eto de que su ex-manager William Brockhaus presentou una demanda por um adeudo de mais de $1 milhão. 23:30 avos de IAPOSTIVAS no rei demanda assim notificação é o problema se riso público graças a que el ex-manager in question comentou que ha apresentado diferentes notificações Y citatórios em las diferentes casas del cantante, pero hasta el momento él se ha negado a receber estas notificações. 24:30 avos de IAPOSTIVAS Alejandro Fernandes por si fuera poco, el potrilho se suma a la lista de problemas del cantante. Este problema se originou después de que una gira que se tenía planeada para ambos cantantes de maneira conjunta não se levará a cabo. 25:30 avos de IAPOSTIVAS que seguiu é o problema com a série de concertos is relativamente recente, de aquela gira devia levar-se a cabo em ao mês de abril del ano 2016. Parece que los problemas para Luis Miguel apenas comienzan, pero esperamos que todo se solucione a su próprio passo. 26:30 avos de IAPOSTIVAS Daisy Fuentes luego de que Luis Miguel terminou sua relação com Fuentes em uma etapa temprana de sua carreira, La Lamada, Incondicional, regressou com El Astro a média dos del 2010 entre rumores de boda com El Y outros chismes que abarrotaram nos tabloides de espetáculos.
27,30 avos de IAPOST e VS 1 gram amor S 1 eto que, Luiz me, Ramaz ouvido a la candactora cubana Y hasta é o momento Ramantene dos seus comentários muito em secreto depois de que ela anunciou seu matrimônio com Richard Marx. 28,30 avos de IAPOST e VAS problemas com el alcohol y las drogas, em 2015 se riso público que cancelou concierto em Coliseu de Yucatán porque el cantante estaba em sua habitación. Emborrachando-se y drogando-se, em las fieles palavras de uno de los organizadores, assim foi como mais de 10 mil assistentes se quedaram com ganas de ver ao sol, em aquela noite. 29,30 avos de IAPOST e VAS exulo persegui, algo nos especialistas senalam que provavelmente esse problema detonou el espiral de mala suerte que perseguiu o cantante, já que desde esse ano seus contratos começaram a cair estrepitosamente provavelmente seus anos. De excessos de habeas passado Y eu não sabia dado conta, 30,30 avos de IAPOST e VAS la lama se extingue e esperamos que ao igual que é o astro rei, nos quede Luiz Miguel para um buen rato. 30,30 avos de IAPOST e VAS quem foi é o amor de la vida de Luiz Miguel, vídeo de atitude fim, ras clique para ver é o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGUINT é o torpe e hilarante plen de ruidade. Estos ladrones homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e o encanta um pouco de su próximo tema Y-Estito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imar em televisão cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 28 minutos configuração desativado HDHQS de Loquien foi é o amor de la vida de Luiz Miguel. Quem foi é o amor de la vida de Luiz Miguel, atitude fim ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de seu próximo tema e Y-Estito, e mar em televisão. Televisão 1 hora e 41 minutos Bela será interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Times. Las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki, é o erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto primeiras vestes complicadas Abuelito sobre hoverboard bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também iniciassem obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeos 0 hora e 43 minutos Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0 hora e 51 minutos Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood de Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos Una pareja de buceadores se casa abaixo é o água câmera une 1 hora em ponto SIGUINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos